Olá, meu amigo, que Deus abençoe a sua vida. Este é o seu programa Aspecto Cristão, edição de número 61 desta semana. Obrigado pela sua audiência. O programa Aspecto Cristão é um programa da Rede Rema de Comunicação, um sistema de comunicação da Assembleia de Deus Ministério de Cubatão. Estamos aqui para interagir a palavra de Deus, louvor e oração com você. Obrigado pela sua audiência, você que nos assiste aqui pela TV Polo ou pela internet. O importante é que sejamos juntos. O objetivo desse programa é glorificar a Deus e o objetivo é alcançar a sua vida com a palavra do Senhor. Vamos orar? Obrigado, Pai, porque o Senhor nos concede esse privilégio de aqui compartilharmos, interagirmos com os nossos amigos, internautas e também telespectadores, Senhor, através da Tua Palavra. Que o Espírito Santo abençoe cada vida nesta hora. Que o Senhor venha, Senhor, trazer salvação, restauração, libertação, através da ação milagrosa do Espírito Santo e do poder de Jesus Cristo em cada vida. Assim nós oramos e te agradecemos, no nome e para a glória de Jesus. Amém. Vamos adorar a Deus para começar bem o programa de hoje. Eu volto já já com você. És o orvalho que nutre uma rosa. És a rosa que enfeita o jardim, és jardim que ornamenta a campina, és o campo radioso sem fim, és um raio de luz dentre as sombras, és a alfombra suave e fiel, és o manto azulado do espaço, és o braço que brilha ao céu. És o sonho ideal da poesia que irradia na rima do verso, na cantura do meu dia a dia, o segredo total do universo. És o verso que embala o que nasce, és a face da alma remida, és degrau para a eterna subida. És a vida, meu Deus, és a vida. Ponte que jaz sobre abismo, és a fonte dos mananciais, és o doce marulho das águas do deserto, és o canto de paz. Tu que reinas acima da morte, és o forte que sustenta a cruz, és o norte que orienta o filho, és o brilho no olhar de Jesus, és o sonho ideal da poesia que irradia na rima do verso, na cantura do meu dia a dia, o segredo total do universo. És o verso que embala o pequenino que nasce, és degrau para a eterna subida. Isso é vida, meu Deus. És a ponte que jaz sobre abismo, és a fonte dos mananciais, és o doce marulho, não é barulho não, hein? Marulho das águas. E no deserto, ó Deus, és oásis, descanso de paz.
Aleluia! Tu que reinas acima da morte, és o forte que sustenta a cruz. És o norte que orienta o filho. És o brilho. No olhar de Telespectador, eu quero compartilhar com você, nessa oportunidade, sobre o perigo de sermos afetados, de sermos induzidos, de sermos contaminados com o pensamento e com coisas que venham de pessoas estranhas, que não têm o mesmo compromisso com Deus que nós temos. Mas antes eu quero ler um texto das Sagradas Escrituras, que diz exatamente o seguinte, no livro de Números, no capítulo 11 e no versículo 4, diz assim: e o vulgo que estava no meio deles veio a ter grande desejo, pelo que os filhos de Israel tornaram a chorar e disseram: quem nos dará carne a comer? Continua o texto sagrado no versículo 5: lembramo-nos dos peixes que no Egito comíamos de graça, e dos pepinos e dos melões e dos porros e das cebolas e dos alhos. Mas agora nossa alma se seca. Coisa nenhuma há, senão este maná diante dos nossos olhos. E agora diz o texto sagrado, no versículo 7 em diante: e era este maná como semente de coentro, e a sua cor como a cor de bidélio. Espalhava-se o povo e o colhia em moinhos ou moía, ou num grau o pisava, em panelas o cozia, e dele fazia bolos, e o seu sabor era como o sabor de azeite fresco. E quando o orvalho descia sobre ele, sobre o arraial, o maná descia sobre ele. Então Moisés ouviu chorar o povo pelas suas famílias, cada qual à porta da sua tenda, e a ira do Senhor grandemente se acendeu e pareceu mal aos olhos de Moisés. Veja você que o resultado desse episódio fez com que a ira do Senhor se acendesse. Número 1. Número 2. Isso pareceu mal aos olhos de Moisés, o líder. Olha que coisa interessante. O texto diz que Deus estava com os filhos de Israel. Deus não os abandonou. Num deserto, milhares de pessoas precisavam da providência de Deus. E Deus assim o fazia. Deus mandava o orvalho. Deus mandava junto com o orvalho o maná. Diz a Bíblia que o maná era agradável. O maná era apreciável. Eles coziam, faziam bolos. O bolo tinha sabor de azeite fresco. Mas veja você que no meio daquela multidão houve alguém que desagradou daquilo. Quem foi que desagradou daquilo? Quem foi que não se contentou com o maná? E o texto sagrado se revela. Às vezes na Bíblia nós temos palavras pequenas, palavras colocadas de maneira quase que subliminar e não prestamos atenção. Mas tem um grande sentido, um grande aproveitamento para as nossas vidas, uma grande aplicação. O que é que diz aqui o texto sagrado? No versículo que eu li: e o vulgo que estava no meio deles veio a ter grande desejo, pelo que os filhos de Israel começaram a chorar e disseram: quem nos dará carne a comer?
Prezado amigo, prezado telespectador, quem teve desejo de comer os pepinos, de comer a carne que havia no Egito, foi o vulgo. Diz que o vulgo que estava no meio deles, preste atenção, o texto sagrado diz o vulgo que estava no meio deles, quer dizer, não era deles. Eles estavam lá, mas não eram dali. Quem era esse vulgo? Há outras concordâncias, ou seja, há outras versões que vão trazer outras palavras, talvez como pessoas não identificadas, vulgo, pessoas que estavam ali. Quem era esse vulgo? Foram aquelas pessoas que saíram do Egito junto com o povo de Israel, mas não pertencia ao povo de Israel. Presta atenção, eles eram uma espécie de mistura de pessoas não identificadas. Sabe aquelas pessoas que nós poderíamos dizer num ditado bem popular, Maria vai com as outras? Dá para entender isso? Por que isso? Maria vai com as outras. Quando Deus tirou o povo do Egito, os filhos de Israel, alguns egípcios ali falaram, olha, está um movimento, vamos juntos com esse povo. Tem pessoa que é assim. Se ele vê um movimento aqui, ele está junto. Ele vê um outro barulho ali, ele está naquele barulho. São pessoas que não têm o que perder. Porque se o camarada era egípcio, saiu do Egito junto com o povo de Israel estava saindo do Egito porque eles não eram do Egito. Eles estavam indo para uma terra que Deus havia prometido. Aqueles egípcios, por certo, teriam que ter suas casas, suas famílias, teriam que ficar lá. Mas por que eles saíram? Dá-nos a entender que eles não tinham o que perder. É pessoas que tanto faz estar aqui, como lá ou acolá. É gente que não sabe de onde vem, nem para onde vai. São pessoas que para eles querem estar bem naquele momento. São pessoas sem raízes. E quando viram a multidão, aquela movimentação, o povo do Egito, o povo de Israel saindo do Egito, entraram no meio e foram juntos. Mas eram pessoas que não tinham o que perder. Eram pessoas que deixaram pátria, deixaram sua nação, quem sabe até familiares para trás, e acompanharam a nação de Israel, acompanharam os filhos de Israel. Eles não tinham o que perder. Era o vulgo, a gentinha, o Zé povinho que não sabe de onde vem, para onde vai. E eles começaram a achar ruim. Por que que eles acharam ruim? Porque a providência de Deus, o maná, era para os filhos de Israel. E os filhos de Israel não reclamaram do maná. O maná os contentava. Acontece que o vulgo que estava no meio deles, o texto é claro, o vulgo que estava no meio deles, quer dizer, estavam ali, mas não era dali. Estavam ali, mas os seus objetivos eram diferentes. Estavam ali, mas não tinham nada a ver com o povo dali. E quem não tem compromisso, não sabe de onde vem, nem para onde vai, normalmente costuma trazer problemas para quem tem. Diz a Bíblia que eles começaram a ter desejo de comer as comidas do Egito, e esse desejo deles contaminou os filhos de Israel. Eles tiveram desejo e os filhos de Israel começaram a chorar e dizeram com eles, o que vamos comer? O que vai ser de nós? Aqui só tem esse maná. Mas até então eles não prestaram atenção que o maná estava saciando, que o maná saciava a sua fome, que o maná era a providência de Deus sobre a sua vida. Mas como o vulgo, os estrangeiros, os sem compromisso começaram a reclamar, eles começaram a chorar também. Não será que muitas vezes nós murmuramos, choramos e lamentamos simplesmente porque estamos ouvindo o outro murmurar, chorar e lamentar? Há pessoas que quando vem alguém reclamando, ele começa a reclamar também. Isso acontece na família, isso acontece na empresa, isso acontece numa cidade, isso acontece até dentro da igreja. Precisamos ter cuidado para saber quem é que está murmurando. Do que está murmurando? E se tem procedência esse lamento? Se tem procedência essa murmuração, essa chateação? Não se envolva com coisas que não têm a ver com a sua vida. Diz a palavra de Deus que os filhos de Israel, ao ver o vulgo chorar, se lamentar,
Eles começaram a lamentar também, e aquilo não agradou a Deus, porque eles conheciam quem era Deus, eles sabiam o que era que Deus estava fazendo. Afinal, não foi o Senhor que abriu o mar para que eles passassem? Não foi o mesmo Senhor que fez com que o mar engolisse o faraó, seus carros e seus cavaleiros? Eles não podiam duvidar de Deus, eles não podiam duvidar da providência de Deus, porque eles conheciam o Senhor, mas eles estavam induzidos pelo vulgo, eles estavam induzidos pelos estrangeiros, eles estavam induzidos por aqueles que não tinham compromisso, afinal eles nem eram para estar ali. Maná que Deus mandava não conseguia satisfazer mesmo a vida dos estrangeiros, do vulgo que saiu do Egito, porque eles estavam no lugar errado, ali não era o lugar deles. E por final, eles estavam atrapalhando a vida dos filhos de Israel. Meu irmão, meu amigo que está assistindo essa mensagem, Deus não fala à toa, Deus não fala em vão. Quantas vezes nós estamos reclamando por coisas que nós nem sabemos por que estão reclamando? Por que estão dizendo? Por que estão falando? Por que estão todos chorando? Eu pergunto, e você? O maná tem satisfeito a sua vida? O maná, a providência de Deus tem abençoado a sua vida? Você tem sido alimentado fisicamente, espiritualmente? Você tem certeza da sua salvação em Jesus Cristo? Agora você está querendo deixar de servir a Deus? Está querendo deixar até de frequentar a igreja onde Deus tem te abençoado? Que o Senhor te salvou, lá te chamou, só porque tem alguém? Será que esse alguém que está chorando, lamentando, murmurando, tendo desejo das coisas do Egito, não é alguém que não tem compromisso nenhum? Alguém que não sabe para onde está caminhando? Alguém que está ali por estar? Quem está ali por estar não se sacia por nada. Você já prestou atenção que há pessoas que nada sacia sua fome, nada sacia sua sede, nada sacia o seu desejo. Ele sempre quer mais, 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 mais e nunca está contente com nada. E quem não está contente com nada quer fazer descontentar aqueles que são satisfeitos. O Senhor é a nossa providência. O Senhor é o que nos sacia. O Senhor é o que nos alimenta. O Senhor é o que nos sustenta. E se Ele tem feito isso até hoje na minha vida e na sua, saiba que Ele continuará sendo a tua providência. Você não pode tomar decisões por causa do vulgo. Você não pode tomar decisões arbitrárias que mudem a sua vida porque tem alguém reclamando. Você não pode mudar o destino que Deus já deu a você. Quantos dos filhos de Israel deixaram de entrar na terra prometida porque foram atrás do vulgo, porque murmuraram, porque deixaram de crer, porque não entraram na terra prometida por causa da murmuração, uma murmuração iniciada por meio de pessoas que estavam lá, mas não eram de lá. Fique atento, não caia na cilada do inimigo, não caia na cilada do diabo, dando ouvidos e atenção a coisas que não têm nada a ver. Se o maná de Deus é bênção na sua vida, glorifique o nome do Senhor. Se o maná de Deus está fazendo você ter a certeza do caminho a seguir, glorifique a Deus e não entre nessa barca furada de estar dando atenção a quem você não deve dar, estar dando atenção. Mas olhe para o céu. De onde virá o socorro para a sua vida? Olhe para Deus, que é aquele que abençoa a tua vida, aquele que te sustentou até hoje e vai continuar te sustentando. Que a palavra de Deus te abençoe, que a palavra de Deus te edifique, que a palavra de Deus alimente a sua alma. Eu quero orar por você nessa hora, em o nome de Jesus. Pai de amor e de bondade, louvado e engrandecido seja o teu nome para todos sempre. Te adoramos, Senhor, pela tua providência. Te agradecemos, Senhor, porque o Senhor tem nos sustentado. Nos ajuda agora, Senhor, a estarmos atentos à Tua palavra. Porque quando os filhos de Israel murmuraram e choraram, Senhor, pelas comidas do Egito, eles estavam induzidos pelo vulgo, por aqueles que não tinham compromisso, por aqueles que estavam lá, mas não eram de lá. Senhor, nos dá discernimento do céu e sabedoria para sabermos separar as coisas e continuarmos olhando para Ti, e sendo gratos pela Tua providência sobre a nossa vida. Obrigado, Senhor, por esse momento que me concede de compartilhar a Tua palavra com o meu telespectador. Continua conosco,
Nessa hora eu venho orar por essa vida que geme, que chora, Senhor. Por esse teu filho que está agora talvez impactado com algum comentário negativo e o faz, Senhor, ter desejo de desistir da fé. E o faz ter desejo de voltar atrás ao Egito, de voltar atrás ao mundo, Senhor. Não, meu Pai. No nome de Jesus, que o Espírito Santo continue falando nesse coração. Mesmo depois desse programa, que a bênção de Deus continue abençoando, Senhor. E que o Espírito Santo, através da Tua palavra, continue fazendo efeito frutífero nesse coração. Assim nós oramos, no nome e para a glória de Jesus. Amém, amém e amém. Dios de pactos, que guardas tus promesas, que cumples tu palabra, que guías mi destino. Dios de pactos, confío en tus promesas, descanso en tu palabra, por tu gracia estoy aquí. Dios de pactos, que guardas tus promesas, que cumples tu palabra, que guías mi destino. Dios de pactos, confío en tus promesas, descanso en tu palabra, por tu gracia estoy la intimidad, al abrigo de tu gloria puedo estar junto a ti. Al ver tu santidad estoy maravillado ante ti y tu amor. Nunca más seré igual al salir de este santísimo lugar. Dios de pactos, que guardas tus promesas, que cumples tu palabra, que guías mi destino. Dios de pactos, confío en tus promesas, descanso en tu palabra, por la sangre que descansa en tu altar para mí. La gracia y el perdón son los frutos de vivir en comunión y adoración. Nunca más seré igual al salir de este santísimo lugar. Oh, oh. Dios de pactos, que guardas tus promesas, póngase de pie y cántelo conmigo. Que guías mi destino. Dios de pactos, confío en tus promesas, descanso en tu palabra.
que guías mi destino. Dios de pactos, confío en tus promesas, descanso en tu palabra, por tu gracia estoy. Por tu gracia estoy aquí. Aplauda su grandeza. Aplauda. Aplauda su grandeza. Es un Dios de pactos. Vamos a cantarle un cántico nuevo. Es un Dios de pactos. Es un Dios de gloria. Levante su voz y empiece a adorarle. Es un Dios de júbilo. Es un Dios de adoración. Es un Dios. Es un Dios de victoria. Oh, mi hermano, tenemos el privilegio de estar en su lugar santísimo. Levante su voz más fuerte, que nos escuche Miami en adoración. Que nos oiga en adoración. Que nos oiga en adoración. Que nos oiga adorando. Que nos oiga. Tú eres un Dios de gloria, un Dios de amor, un Dios de victoria, un Dios de gloria. Aquí, Señor, rendimos el honor. Ya se cansó de adorarle. No se canse de adorarle. Es un Dios de pactos. Escuche una de las promesas. Él te ha prometido que nunca te dejará y nunca te desamparará. Siempre estará a tu lado, siempre te protegerá, siempre te cuidará. Oh, levanta tu voz y adora. Que guardas tus promesas, cumples tu palabra, que guías mi destino. Dios de pactos, confío en tus promesas, descanso en tu palabra, por tu gracia estoy. Muito bem, caro telespectador, está terminando o programa Aspecto Cristão, edição de número 61 desta semana. Foi um privilégio de Deus em nossas vidas e de todos da nossa equipe estarmos juntos com você. Ore por nós para que esse programa possa continuar sendo bênção na vida de cada telespectador e que tenhamos condições de continuar, de prosseguir veiculando este programa para a glória de Deus. Que o Senhor te dê uma semana de bênção, uma semana de paz. Voltaremos na próxima semana, permitindo Deus. Fiquem na paz do Senhor e até lá. Tchau, tchau. Oh, graças a Deus.
Miren, si le va a aplaudir, hágalo con todo su corazón, con todas sus fuerzas.